Fala galerinha que acompanha o canal CMC de Manutenções, o Cleiton Manutenções. Pessoal, tô com esse climatizador de ar aqui da Electrolux, tá? Ele é o Clear Air. O que acontece? O cliente trouxe, na verdade eu fui retirar na casa do cliente. E ó a situação da placa, olha. Ele não tá ligando. Quer dizer, ele liga tudo, mas ele não ventila, beleza? Agora eu vou fazer a análise dele aqui, ver o que tá acontecendo, ver se foi motor e o que dá pra fazer pra ver se ele volta a funcionar, beleza? Valeu galera, se der certo eu trago o vídeo aí dele funcionando, mostro qual que era o defeito e vamos pra cima. Valeu, aguarda aí o resto do vídeo.